Fala galera, beleza? vai aqui tá zero mais. O vídeo pra vocês e dessa vez a galera trazendo aqui pra vocês um servidor de PVP aqui pro nosso Minecraft P 0.13.1, beleza? E bom, esse servidor aqui tá muito bacana mesmo, né? Esse servidor aqui é da Lifeboat e, bom, esse servidor aqui tá muito bacana. Ele Eles... tinha outro, né? Que era. Que que era em outro lugar, não era nesse lobby aqui, mas eles decidiram colocar aqui nesse lobby aqui e tá muito bacana mesmo, né? Porque, bom, aqui eu vou mostrar aqui para vocês, ó, calma aí, aí, vou mostrar aqui para vocês que tem uma lojinha, né? Bui aqui, aqui tem muitas coisas para você comprar, bota de iron eu não sei o que, que é isso, acho que é machado, não sei, e tem muitas coisas aqui de gold, de diamante. Flecha, arco, arco, eu acho que não tem, não é? Tem sim, mas enfim, é, Eu vou mostrar aqui a partida como que tá, né? Que eu gostei muito. E bom, aqui só tem apenas quatro mapas para você tá tirando PVP e é de time. O bacana disso que daqui é de time, é um PVP, <coughs> é um PVP de time, né? Que ele tem vários times. Ó, eu vou entrar nesse daqui. Se o cara que deixar eu clicar na plaquinha, beleza. Clicou aqui, você vai nascer, né? E aqui já tem um amigo meu ali. E aqui tem o, o, o mapa. É como se fosse um, um SG normal, né? Mas só que não é. Calma aí, o cara travou pra mim. O cara matou, né? O cara travou ali, o cara matou. Bora ver aqui, aqui não tem nada. De vez em quando nos baús vai ter algum item, beleza? Aí é só você... Aí é só você pegar o gold e se eu não me engano o diamante, a carne, o resto não, não é necessário. Não, beleza? Eu não sei pra onde que é o meio, cara. Eu não sei pra onde que é o meio. Eu queria mostrar como que é o PVP. Se eu não me engano, eu... era pra me ter seguido o carinha, né? Eu tô vendo ele ali. Ai meu Deus. Ai, tem um Ai meu Deus, morri. Eita nós, morri. Ah, que merda, hein? Mas enfim, esse daqui é o é o servidor, né? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês aí curtiram, sabe, deixa aquele like para tá, tá me ajudando. Se é novo no canal, se inscreva para não estar tá perdendo nenhum vídeo, beleza? E é isso, galera. Falou. ba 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 ba